だけど今日も徐々に黙なが嫌で日常は踊る Crazy noisy bizarre town Vamos ver essa merda aqui. Ah, começar. Clique no idêntico. Esse. Quadro 4. Natal não. Nazismo? É, acho que é Páscoa, né? Não. Aniversário dele? Não. Nazismo? Não. Natal não é. Pegadinha que eu vi ali. Eu li que não tem todas as respostas aqui. É, Páscoa. Não sei por quê. Títulos mundiais da Alemanha. 4. Ué? Em 2010. É 3. Mais bela cor. Esse. Não sei. Esse. Esse aqui. Ah. Qual a cor certa? Meu Deus do céu. Esse. Não. Pera. Esse aqui. Ah. Quem ganha? Esse aqui. Assistiu. Esse aqui. Quantas cores tem o um arco-íris? Ah. 8, 6, 5, 7. Tá errado, porque o arco-íris tem mais de 7 cores, então desculpa aí. Sobrenome correto do criador. Desgraçado, tampou ali embaixo. Souza não é. Burnfield, não. Ah, esqueci de ver. Burnfield, acertei. Lado esquerdo ao contrário invertido. É o esquerdo. Qual o número dessa questão? Ah, tá de brincadeira, né? Tá de brincadeira comigo. 14. Tá de sacanagem. Tá, né? Sacanagem. Pi. Quanto vale pi? 3,1415 e mais um monte. Errei. O pi não é infinito. Infinito não é. Também não é isso aqui, não. Também não é esse. Ah, se for infinito. Se for infinito o jogo, nossa, está burro. Ah, infinito. Ah. Qual encaixa, né? Deixa eu ver. Isso aqui. Clique no verde. Tem um verde aqui. Verde. Green. Aqui. Aqui, né? Há um botão oculto aqui embaixo. O que fazer? Não sei voltar não, para não. Correr? Não. Tem pegadinha? Não. E pro lado? Não sei. Você está gostando do jogo? Negativo, não. Nops. N com tio. Sacanagem, né? Estou. Maior linha. A de baixo. Sim. Justinho no carro. Ah, ótimo. Mamãe mandou eu escolher esse daqui. Mas como eu sou a pessoa que eu sou, eu escolho o que eu quiser. 8. Passei ainda. Onde estava a primeira a resposta da primeira questão. Aqui. Qual a cor do texto? Ai, meu Deus. Sério mesmo? Esses dois aqui, amo esses dois. Vai, vai, esse aqui. Não! Takedo kyomo chocho ni mokunaka iate nichijou wa odaru
Crazy noisy bees are down. Tananana. Eu tô errando. Errando pra caramba. Esse aqui. Ai, passei. Ai. Clique no roxo. Não, não vai. Que merda, hein? Roxo. Amarelo. A sacanagem ali. Quando o Ah, que merda. Sério mesmo? Sério? Sério. Me diz quatro. Acertei ainda. Tá, vamos lá. 8,5 menos 407,5 no azul. Aí cliquei. Morcegos, quantos? Pera aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Botão oculto. Não, mais à direita. Eu mando ali oculto. Peguei aqui. Escuro certo. Esse. Ah, sacanagem, né? Ah. Lembra dessa sequência. Meu Deus do céu, que cagada! Que cagada! Ganhei! Quantos caracteres tem dentro dessa página? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 21, 22, 561 em romanos. DX, não, DLX1. DLX, aqui. Qual a esfera perfeita? Nenhuma. Deixa eu ver aqui. Tem sacanagem aqui. Sacanagem. Aqui, não. Ah. O botão verde aparecerá por um segundo. Seja rápido. Vai. Ai, cliquei. Ai, que rápido. Deu lag. Deu lag no meu PC. Meu PC lindo. Dá negativo. Escolha certa, morrer. Primeiro. Girls like. Cachorro, pato, ovelha, borboleta. Tudo, na verdade. Ovelha. Não vou jogar mais, tá? Não quero. Vai se ferrar. Não quero mais. Deixa seu like logo nessa merda aqui. Pronto, acabou. Tchau.